Estamos não só a desenvolver novos projetos, novas ferramentas para suportar esta parceria, esta rede colaborativa que temos com o CIPT, mas principalmente fazer com que ela chegue às empresas e aos empresários. A inovação tecnológica é central para o crescimento do setor. Hoje, quando tratamos do tema do crescimento do setor e do turismo, basicamente o que estamos a falar é como é que nós podemos ser mais e como é que nós podemos fazer melhor. E o fazer mais e fazer melhor implica muito termos a capacidade de intervir através da tecnologia, através da inovação, criando soluções para problemas que existem neste momento, antecipando problemas que ainda não existem, mas que vão existir e, portanto, possamos procurar soluções para que eles também sejam ultrapassados e, no fundo, criar aqui uma dimensão que permita sermos mais eficientes e, com isso, consigamos ser mais produtivos e crescer mais as nossas empresas, crescer mais o país. E isto é positivo para o país, é positivo para os portugueses, porque isso significa o quê? A melhoria da vida das pessoas.